Olha a hora do café, café da manhã, café da tarde, não importa. Agora é hora do café, venha tomar café. A perereca da vizinha tá sentada na minha vara. Kid Bengala, eu tenho rap, tenho chute. Sou Kid Bengala. É nesta sexta, sábado e domingo. Você não vai ficar de fora. É na casa do administrador do grupo. Sexta-feira a partir das 20 horas. E não tem hora para acabar. De sexta a domingo, esperando por você. Capeta. Do Lick, velho. Invertido. Sans. Fica de quatro, mas bota sem. Hocus pocus. Pau de pau, pau de pau, de pau, pau de pau, de pau. Segue o líder, segue o líder. Chama, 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 chama. Para de me olhar assim. Domingão, ai. Que? Domingão. Não. Domingão. Não quero. Ai, meu mingão. Meu para amigão. De me olhar assim, senão eu vou ter que fazer uma coisa que você não vai gostar. Gabigol, tá vindo aí. Segue o líder. Você vai continuar? Segue o líder. Você vai continuar? Rodolfo, está morto, não respira, a ver, sí, respira, respira, sé que está vivo, Rodolfo, estaba dormido, ay, qué susto. É da amiga da minha mãe, Ponce, mas vive tanto em cima de mim. Enfim, ainda posso ir na minha gata. Sabe bom na minha situação. Como tá aqui, ó? Eita porra! Que você tem?
Ó, vai tomar no teu cu, hein, maluco. Vai tomar no teu cu, hein, filha da puta. Vai te fuder, hein. Vai se fuder. Tá sendo mesmo pateta, né? Esqueceu de que isso aqui é casa do Mickey Mouse. Musca, misca, Mickey. Vamos pra lá, praia. I like it, Kaji. Ô Charizard, sai daí, cara, da casa dos outros. Vai quebrar, cara, ô. Caralho, meu Pokémon chatão. Qual é, Charizard? Vai quebrar a casa dos outros aí, vou ter que pagar, cara. Sai daí, cara. Ah, bueno, adiós, Master. Agulho preto, neve, se ligou, machado. Fora Joe Pop, Mario, ouzou, bigolaro. Baby, conte uma vez e samba, ele vai traco. Endo sofre. Só pede audiência, os fãs tá presente. A tropa vai pra frente e pra lá. Is that the best you can slap? Bota com pressão, bota com pressão, bota com pressão. Por como me bloqueou no Instagram, não te interessa? Espero que os te morra, me se cabeça, kkkk. Porque isto é o Biel. Queria ver muito você comendo cuscuz e falando vice. Foda-se aí, vem te matar. Me perdoe, pessoa da terra. Eu não consegui parar, Biel Jampa. Meia-noite, horário oficial do óleo de macaco. Escondida, sobe na madruga, nós vai ver quem cai. Caga giro. Catch me in the like it's not even so boy, just to show you what I do. Since she really need you. Ah!
demônio. Devil May Cry, Devil May Cry. Diante de mim, o diabo vai chorar. Devil May Cry, Devil May Cry. Oh, Tá carente, porra? Compra um Hammert. Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. É rapa esse peito que aparelha as quatro cantos da favela. Curiosidades rápidas sobre K-pop. Você sabia que o K na palavra K-pop significa Coreia e não... Você curte mais a cocaína ou a massa? Eu curto mais o cu da tua mãe, meu. Quer viver a minha vida? Para você que não gosta do Wolverine, eu recomendo que vá coçar o cu com o serrote o mais rápido que puder. Olha, um gnômio! Atenção, não assista este vídeo se estiver sozinho em casa. K-pop? Gosto. Imagina. Me diga então, como fiquei assim? Se há um outro alguém. Da Sora Marvel Wanda. De amar o mundo.
的三十二岁了，壮个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，壮个当朝。Se eu penso em supermercado, qual o primeiro nome que lhe vem à cabeça? Raciocínio Racional. Hey, y'all get struck out of there, yo. Hey, somebody get struck out of there. Now what you doing? Hey, struck still in there, huh? Hey, get out of here. I won't get my budget. Oh, my God. कोई रवे ना रवे मेरे नाल बस यार मेरे Tô testando o portão eletrônico aqui, até superou as expectativas. Que nem eu sempre digo, se não é pra fazer bem feito, eu nem começo. Você é o espelho que reflete na imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é preciso. It's probably like fucking PT scary. Let's click on it. Bruh. Na escola disseram que tinha cabecinha. Mas do cabeção pra eles. Mostrei. Tudo gris. Mãe, o Flix mostrou o peito na escola. Foi o pai que mandou. Blitz? Oh, porra. Todo mundo voltei ao gris. Goosebumps every time I need the hind. Throw that to the trial. I get those goosebumps every time. Yeah, when you're not around, throw that to the trial. I get those goosebumps every time. Yeah, 713. With a great one, yeah, I'm riding. Why you on me? Why you on me? I'm fine. Yeah, zipping low key. Então vamos pro quarto.